Bem, boa tarde a todos. Eu sou Hamilton Varela, professor do Instituto de Química de São Carlos e assessor da Pró-Reitoria de Pesquisa. E é uma satisfação muito grande iniciar o ano letivo da Pró-Reitoria de Pesquisa. Então, nós criamos uma série de eventos desde a gestão passada, né, quer dizer, há 4 anos, foram criados vários eventos para... O primeiro aspecto é aumentar a interação da universidade com a sociedade, né? Quer dizer, nós temos a obrigação de retornar, de alguma forma, os investimentos que são feitos na Universidade de São Paulo. Então, nós temos alguns eventos que são realizados, inclusive, fora da universidade, com temas mais gerais, e temos também eventos um pouco mais específicos, voltados para a pesquisa, né? Eventos de maior duração, eventos de um dia inteiro, como os workshops estratégicos. Hoje, em particular, nós estamos aqui para mais uma edição da série da USP Lecture, que é um evento muito importante, cujo objetivo é reconhecer e premiar o trabalho de pesquisadores de grande excelência, sejam da Universidade de São Paulo ou não. Então, nós temos, inclusive, há uma variante do USP Lecture que se chama USP Nobel Lecture, quer dizer, para agraciado com o prêmio Nobel, que vem para cá e fala, basicamente, nas mesmas condições desse evento que nós temos aqui hoje. Então, é uma ocasião muito, muito importante para trazer para a comunidade USPiana, especificamente nessa linha de eventos, ciência de altíssima qualidade, feita por pesquisadores, por profissionais de reconhecida competência internacional, e que vai falar aqui para um público mais amplo do que a sua área mais específica da atuação. Então, eu agradeço a todos pela presença. A dinâmica do nosso evento é apresentação cerca de 50 minutos, mais ou menos 10, digamos assim. E depois nós, se for de acordo da palestrante, nós abrimos para algumas perguntas da plateia. Então, eu já agradeço muito a professora Marilda Sotomayor por ter aceito o nosso convite. Agradeço a todos pela presença e passo a palavra para a nossa vice-pró-reitora de pesquisa, a professora Emma Ota, que vai falar um pouco... vai deixar algumas palavras para vocês e apresentar a nossa convidada. Muito obrigado. Tá, obrigada, Hamilton. Como pró-reitora de pesquisa adjunta, eu dou as boas-vindas à professora Marilda Sotomayor, que é professora titular da FEA USP e também professora titular da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Então, juntamente com o professor Hamilton Varela, que é assessor da Pró-Reitoria de Pesquisa e que organiza o USP Lecture, nós queremos dar-lhe as boas-vindas como palestrante hoje, né, que vai nos falar sobre conversas com David Gale, a teoria dos jogos e matchings estáveis. Pessoalmente, eu tenho muito interesse no assunto. Eu tenho lido sobre teoria de jogos e estratégias evolutivamente estáveis no contexto da ecologia comportamental, né? Então, quero conhecer as suas ideias sobre a aplicação da teoria dos jogos no contexto econômico, né? Então, eu a convido para que venha aqui ao palco, né, e que nos fale sobre as suas ideias. Minha palestra vai ser 50 minutos, não é mais. De falar o que eu não tinha, tempo para falar. Fica para trás. Vai ser lá para a depois, se você quiser. Será que está funcionando já? Alô? Me escuta? Bom, primeiramente eu gostaria de agradecer este honroso convite que eu aceitei como um desafio. Eu fui convidada a falar sobre a minha área de pesquisa, a teoria dos mercados de matching. Em refletindo sobre este tema, a figura de um grande economista matemático aflorou em minha mente, como parte obrigatória dos cenários que as minhas lembranças evocaram. Seu nome, David Gale. Nascido em 1921,
e falecido em 2008. Economista matemático de renome internacional, representou por mais de 50 anos um papel de liderança no desenvolvimento. Tem algum problema aqui, não? Esse daqui que tem que ser desligado? Está desligado já. Continuando. Um papel de liderança no desenvolvimento de alguns dos temas de importância fundamental na matemática, teoria dos jogos e teoria econômica. Através de seus trabalhos, ele estabeleceu padrões para gerações de pesquisadores em todos esses campos. Escreveu cerca de 100 artigos, muitos dos quais foram obras mestras. O seu livro The Theory of Linear Economic Models permanece como referência básica. O seu nome está ligado aos primórdios da teoria dos jogos e ao surgimento de um de seus ramos, a teoria dos mercados de matching, o que se deu através do artigo College Admissions and Stability of Merit, de sua autoria com Lloyd Shapley. Foi publicado em 1962 no American Mathematical Monthly. Este trabalho rendeu a Shapley o Prêmio Nobel de Economia de 2012, que foi compartilhado com Alvin Roth, que liderou as aplicações da teoria aos mercados de matching da vida real. Esse prêmio representou para essa área de pesquisas o reconhecimento merecido de sua importância para as ciências econômicas. David Gale também teria sido um dos laureados se estivesse vivo nesta época. Essa foto é David Gale e Lloyd Shapley. Foi tomada em 2007, durante o Gale's Feast, um evento que eu organizei na State University of New York, em Stony Brook, para celebrar os 85 anos de David Gale. A minha trajetória como pesquisadora foi marcada pela sabedoria e generosidade desse grande matemático e está pontilhada com as lembranças de nossas conversas que contribuíram enormemente para a minha formação como cientista. Eu rememorarei algumas delas no decorrer dessa palestra que eu dedico à sua memória. A minha proposta para esta palestra é, sendo o menos técnica possível, apresentar as ideias de alguns dos principais conceitos e resultados que constituíram a base da teoria dos mercados de matching que existe hoje. Então, o que vem a ser um mercado de matching? O que continha o artigo de Gale Shapley, de 1962? Como evoluiu essa área de pesquisas? O que é a área de aplicações de matching liderada por Alvin Roth, conhecida por desenho de mercados e que deu a ele o Nobel de Economia de 2012? A importância da teoria dos jogos para a economia pode ser atestada pelos 12 prêmios Nobel de Economia concedidos a especialistas nesta área. Aqui, em 1994, John Nash, Harsanyi e Selkin. Em 1996, Vickrey. Em 2005, Robert Allman e Thomas Schelling. Em 2007, Roger Myerson, Hurwitz e Eric Maskin. Em 2012, Alvin Roth e Lloyd Shapley. Em 2014, Jean Tirole. Os mercados de matching de Gale Shapley. Um dos tópicos da teoria dos jogos que mais tem apresentado aplicações à economia é a teoria dos mercados de matching. No mercado de matching, existem dois conjuntos finitos e disjuntos de agentes, cuja principal atividade é formar pares, um jogador de cada conjunto.
O mesmo agente pode fazer parte de vários pares. Em alguns mercados, se um par é formado, os parceiros realizam alguma atividade em conjunto que gera uma renda que é dividida entre eles da maneira como concordarem. Como exemplo, podemos citar os mercados de compradores e vendedores, mercados de trabalho de firmas e trabalhadores, mercados de médicos e hospitais, mercados de estudantes e universidades, etc. Um matching é um pareamento entre os jogadores que não viola as regras do mercado. O artigo de Gayle Chapley propunha e resolvia o problema da admissão dos estudantes às universidades. Esse problema pode ser descrito da seguinte forma. Existem um conjunto de instituições de estudantes, cada instituição tem uma lista de preferências sobre todos os estudantes e cada estudante ou candidato tem uma lista de preferências sobre todas as universidades ou instituições. A lista de preferências da instituição I ou da universidade I indica que ela prefere o candidato C1 em primeira opção, em segunda opção C2, em terceira opção C3. E ela prefere ficar com uma vaga sem preencher, a preenchê-la com C4 ou C5. A gente diz que C1, C2, C3 são os únicos candidatos ou estudantes aceitáveis para a instituição I, e que C4 e C5 são inaceitáveis. Da mesma forma, essa lista de preferências para o candidato C indica que ele prefere a instituição I1 a I3 e prefere ficar sem escola a aceitar a oferta de I2 ou de I4. Da mesma forma, I1 e I3 são as únicas universidades aceitáveis para o candidato C ou estudante C, e I2 e I4 são inaceitáveis. Cada universidade tem um número de vagas, representando o número máximo de estudantes que ela poderia admitir. As regras desse mercado são que nenhum estudante pode ser admitido em mais de uma instituição e nenhuma instituição pode admitir um número de estudantes maior do que o seu número de vagas. O problema é, então, encontrar um procedimento de alocação dos estudantes das universidades que leve em conta as suas preferências. Um matching é uma alocação ou distribuição dos estudantes para as universidades, que respeita o número de vagas das universidades e tal que nenhum estudante é alocado a mais de uma universidade. A noção-chave é a de matching estável. Um matching é dito exibir uma instabilidade se existe um par formado por uma instituição, uma universidade e um estudante não alocados entre si, e tais que a universidade prefere esse estudante a algum dos estudantes que admitiu. Ou ela tem uma vaga sem preencher e prefere esse estudante a ficar com essa vaga sem preencher. E, por outro lado, o estudante prefere essa instituição àquela que o admitiu. Ou ele está sem escola e prefere essa instituição a ficar sem escola. Um matching é dito estável
se ele não exibe esse tipo, nenhum desses tipos de instabilidade. E todo agente é aceitável para os seus parceiros. O problema do match instável formulado por Gayle Chapman é então saber se dados quaisquer conjuntos de universidades e estudantes, juntamente com suas listas de preferências e cotas e número de vagas das universidades, se existe sempre um match instável. A resposta a essa pergunta não é tão óbvia. Gostaria de apresentar uma situação que David Gayle chamou de roommate problem, o problema do colega de quarto. São quatro pessoas que querem formar pares para dividir um quarto numa república de estudantes. Ok? Então, a lista de preferências do indivíduo A é: prefere em primeiro lugar B, depois C, depois D. Vocês enxergam? B prefere C, depois A, depois D. C prefere em primeira opção A, depois B, depois D. E as preferências de D, arbitrário. Tá? Todo mundo prefere D em última opção. Acontece, né? Bem, vamos formar todos os matches possíveis com esses quatro indivíduos. Então, um match, vou chamar Mi1, eu tenho A, faz parceria com B, e C faz parceria com D. O Mi2, o A faz parceria com o C e o B com o D. O Mi3, o A faz parceria com o D e o B com o C. Bom, ainda existem aqui os matchings em que alguém fica sem formar parceria com ninguém. E aí, nesse caso, vai existir pelo menos duas pessoas que não vão formar pares. E essas duas pessoas se preferem a ficar sem formar a parceria, né? Elas são aceitáveis, todo mundo é aceitável para todo mundo aqui. Então, não há necessidade de listar esses outros matches. Vejamos aqui, esse match, ele é estável? O que vocês acham? Vou dar uma dica. C está com a sua última opção. Então, qualquer uma é melhor do que a última opção. Então, C prefere B a D e prefere A a D. Tá? Acontece que tem alguém que prefere C em primeira opção, que é o B. Então, B prefere C a A. E o C prefere B a D. Então, eu tenho aqui um par que causa uma instabilidade. Tá? Aqui mesma coisa, e vocês podem observar que cada agente é a primeira opção de algum outro agente. Então, quem estiver com D é a primeira opção de alguém, que ele prefere a D. Então, quem tem B como primeira opção é o A. A prefere B a C. E B prefere A a D, que é a sua última opção.
E aqui mesma coisa. Quem prefere A em primeira opção é o C. C prefere A a B e A prefere C a D. Então, nesse exemplo, não existe nenhum match instável. Então, esse problema não é um problema tão simples assim, porque eu tenho aqui um modelo mais complexo do que este. Tá? Isso levou o Gale a ficar muito intrigado, que ele não conseguia encontrar um contra-exemplo para mostrar que não existia um match instável para esse mercado. Por outro lado, ele também não conseguia provar que existia. Aí ele conta a história que ele enviou para a comunidade científica. Na época não existia e-mail, né? Ele mandou por carta o problema para vários matemáticos. Chaplin resolveu o problema. E isso foi dito pelo próprio Gale durante a cerimônia do Gale's Feast, lá em Stony Brook, em 2007. Então, a resposta é sim. Gale, nesse paper de Gale e Chaplin, eles usam, apresentam um algoritmo que produz no número finito de etapas a partir das preferências dos participantes e número de vagas das universidades, ele leva sempre a um match instável. Esse match instável, ele tem a propriedade de ser o match mais preferido por todos os estudantes a qualquer outro match instável. Pode existir vários matches instáveis, um número finito, obviamente, mas vários. E o match instável produzido, obrigado, por esse algoritmo é o match instável mais preferido por todos os estudantes a qualquer outro match instável. Veja que esse resultado também não é um resultado tão intuitivo. Dados dois matches instáveis, é aceitável e é esperado até que um grupo de estudantes prefira o primeiro matching ao segundo e que outro grupo prefira o segundo matching ao primeiro. Agora, ter um matching que todos os estudantes concordam que é o melhor para eles não é um resultado intuitivo. Esse matching é chamado matching estável ótimo para os candidatos. Revertendo-se os papéis entre candidatos e instituições, a gente obtém um match instável ótimo para as instituições, com a propriedade de que é o match instável mais preferido por todas as instituições a qualquer match instável. Existe também uma demonstração que eu fiz, uma demonstração não construtiva. Foi publicado em 1996. Isso também é uma demonstração curta e que usa argumentos combinatórios elementares. Bem, a demonstração de Gale e Chaplin do teorema da existência de métodos estáveis foi feita numa forma engenhosa, com argumentos simples e elementares. Nenhum termo técnico, nenhuma fórmula matemática são usados. E nenhum conhecimento de cálculo é pressuposto. De fato, a gente nem necessita saber contar. Mesmo assim, qualquer matemático reconhecerá imediatamente os argumentos como matemáticos, enquanto as pessoas sem treinamento matemático encontrarão provavelmente dificuldade em segui-los. Então, isso é um trecho do paper de Gale e Chaplin, de 62. Esse algoritmo é muito fácil de descrever. Primeiramente, o mercado da admissão dos estudantes das universidades
é reduzido a um modelo, a um mercado mais simples, onde cada universidade é replicada tantas vezes quantas forem, tantas vezes quanto o seu número de vagas. Então, uma universidade, por exemplo, com 100 vagas, é replicada 100 vezes. Cada uma das 100 cópias possui uma vaga apenas. E tem uma lista de preferências igual à lista de preferências da universidade original. Ok? Esse mercado foi chamado por Gayle Chapman de mercado do casamento. Porque a gente pode pensar nos participantes como sendo homens e mulheres que desejam contrair matrimônio. Um matching é, então, um conjunto de casamentos monogâmicos. Então, eu tenho a descrição desse mercado como sendo formado por um conjunto de homens, um conjunto de mulheres. Cada homem tem uma lista de preferências sobre as mulheres e cada mulher tem uma lista de preferências sobre os homens. Aqui, por exemplo, esta mulher prefere o homem M1 em primeira opção e prefere M1 a M3. E essa posição aqui significa que esta mulher prefere ficar solteira a se casar com M2 ou M4. Qualquer par formado por um homem e uma mulher pode formar uma parceria, se ambos concordarem. Quer dizer, não vale aqui o pai e a mãe obrigar a casar. Eles têm que concordar. Então, cada participante pode formar, no máximo, uma parceria. São as regras desse mercado. Um matching é estável se é a prova de divórcio. Isto é, se não existem um homem e uma mulher não associados pelo matching e que se prefiram e mutuamente aos seus cônjuges. Não fiz nada. Voltou. A interpretação é a natural. Se existir um tal casal, os dois fariam melhor se se divorciassem de seus cônjuges e se casassem um com o outro. Vamos ver esse exemplo. Para ilustrar o algoritmo. Então, considere o seguinte mercado. Aqui nós temos, são 5 homens e 4 mulheres. Aqui estão as listas de preferência dos homens, lá estão as listas de preferência das mulheres. Bom, imaginem que as mulheres fiquem numa sala. Fiquem aqui dentro e os homens todos vão lá para fora. E então, um a um, entra nesta sala. Pode também todo mundo entrar junto. Pode entrar em qualquer ordem. Mas cada homem vai se candidatar à sua mulher preferida, a primeira opção da sua lista de preferências. Ok? Então, vamos lá. M1 se candidata a W1. Vamos escrever aqui as mulheres. M1 se candidata a W1. M2 se candidata a W4. M3 a W4. M4 a W1. E M5 também a W1.
O que vocês acham que vai acontecer agora? Cada mulher só pode aceitar um homem. Olhamos para W1. W1 recebeu 3 ofertas. Ela vai aceitar a mais preferida e recusar as demais. Ok? Bom, e a mais preferida dentre as aceitáveis. Nenhuma mulher vai aceitar um homem inaceitável. Ela prefere ficar solteira, tá? A se casar com ele. Então, vamos lá olhar para a lista de W1. W1, entre M1, M4 e M5, prefere M1 e rejeita M4 e M5. E W4? Está difícil para mim de olhar assim. Vocês têm que me dizer. W4 prefere quem? M2. Tá? Sai o M3. Agora, o que ocorre com esses que foram rejeitados? Eles vão se candidatar à segunda opção. Tá? A primeira opção não os quer, então vamos para a segunda. M4. M4, a segunda opção é W4. Então, M4 vai se candidatar a W4. E M5 vai para W2. E o M3 vai para o W3. Ainda tem uma mulher recebendo mais de uma oferta. Entre M2 e M4, W4. Hã? W4. Então rejeita o M2. Então, o M2 foi o rejeitado agora nessa etapa, ele vai se candidatar. Olha, W4 era a sua primeira opção. Ele estava todo feliz que tinha sido aceito por W4, tá? Agora ele foi rejeitado, vai para a segunda opção dele, que é W2. Então, o M2 vai para o W2. E aí, W2 prefere quem? M2, rejeita M5. E o M5 se aplica a quem? Já se aplicou, ele está saindo de W2, a seguinte é W4. Então, ele vai se aplicar a W4. E aí, W4 agora, prefere M4 ou M5? M4, rejeita M5. E o M5 não tem mais nenhuma mulher aceitável. Ele prefere ficar solteiro a se casar com W3. Tá? W3 não é aceitável para ele. Então, ele fica solteiro. Fica casado com ele mesmo. Pronto. O matching é, portanto, esse aqui. Tá? W1 com M1. W2 com M2, W3 com M3, W4 com M4 e o M5 fica faltando. Ok? Esse é o matching produzido pelo algoritmo quando os homens fazem as ofertas. Por que esse matching é estável? É muito fácil ver, né? A demonstração é muito simples. O match, para ser estável, ele precisa de ser individualmente racional. Todo mundo tem que... Nenhuma mulher está associada a um homem inaceitável. Nenhum homem está associado a uma mulher inaceitável para ele. Tá? Essa é a primeira coisa. Isso é verificado simplesmente por causa da construção do algoritmo. Né? Se uma mulher é inaceitável para um homem, ele nos candidata a ela.
Da mesma forma, se um homem é inaceitável para uma mulher, ela não o aceita, o rejeita. Bem, a outra condição para a estabilidade é a não existência de pares causando uma instabilidade, pares bloqueantes. Não pode existir um par formado por um homem e uma mulher que se prefiram mutuamente aos seus cônjuges. É o meu. Bom, problemas técnicos. Então, vamos supor que eu tenho aqui um par formado por M e W, que não estão associados pelo match. Que M, esse homem, prefere essa mulher W ao seu parceiro, à sua parceira ou a ele mesmo. Vou chamar aqui esse match de Mi, é o Mi M, e aqui é o Mi M de M. Pode ser ele mesmo e pode ser uma mulher. Tá? Vamos supor que M prefere W a Mi M de M. Se isso aconteceu, é natural, então, a gente pode concluir que este homem se candidatou a essa mulher durante o algoritmo e se candidatou antes de se candidatar a sua parceira. Certo? Então, a gente tem nas preferências de M que ele prefere W a Mi M de M. E por que que ele não está casado com W no final? Ele se candidatou a W. Bom, não está casado com ela no final porque ela o rejeitou. Agora, se ela o rejeitou, foi porque ela recebeu oferta de um outro homem que ela prefere a M. Certo? Então, tinha um outro homem aqui, um M', que não é necessariamente a sua, o seu parceiro final. Então, W prefere esse M', pode ter outros aqui na sua lista, a M. Tá? W, essa mulher, prefere M' a M. Então, quando o M se candidatou, ou depois, em alguma outra etapa, surgiu M' e W prefere M' a M, então rejeita M e fica com M'. Esse M' pode ter sido o seu parceiro final ou não. O fato é que, no final, W está com o M de W, que ela... ou é o M' ou ela prefere a M'. E ela rejeita M' e fica com o M de W, ou ela está, no final, ela está casada com M'. De qualquer forma, pela transitividade das preferências, se ela prefere o seu parceiro final, M de W, ela prefere ele, a M', e prefere M' a M, então ela prefere Mi M de W a M. Portanto, esse par não causa uma instabilidade. Porque se este homem prefere esta mulher à sua parceira, esta mulher não prefere este homem ao seu parceiro. Então, não causa uma instabilidade. Certo? Logo, esse algoritmo produz sempre um match instável. Bem, vocês então poderiam me perguntar, e se a gente fizer agora o contrário? Na minha época, quando eu era adolescente, chamava Baile da Maria Cebola. A mulher é que se propunha, que se candidatava para dançar, né, nos bailes. Então, agora as mulheres vão fazer as ofertas. Coloca os homens lá fora, não, coloca as mulheres lá fora, os homens ficam aqui, as mulheres entram e fazem uma oferta agora a cada um dos... ao primeiro elemento de sua lista de preferências.
fácil, não? Então, esse quadro pequenininho, mas vamos me ajeitar aqui. Agora vamos considerar M1, M2, M3, M4 e M5. Então vamos lá. Esse agora é o matching MW, com as mulheres fazendo as ofertas. Então agora vocês já sabem. Como é que nós vamos fazer? W1 se aplica a quem? M2. W2? M3. W3? Quem? M5. W4? M1. E aí? Acabou? É? Não. Cada homem recebeu uma oferta, primeiramente ele vai, para ele aceitar a oferta, ele precisa de olhar a sua lista de aceitáveis. Ele só vai aceitar uma mulher se ela for aceitável para ele. Tá? E W3 não é aceitável para M5. Aquelas listas ali são as listas dos aceitáveis. Para diminuir o espaço, eu cortei os inaceitáveis. Okay? Então, o W3 é rejeitado pelo M5. Então, não terminou ainda. O W3 vai se candidatar à sua segunda opção, que é M4. Nenhuma rejeição mais, acabou. Certo? Então, é esse o resultado, o matching resultante quando o algoritmo usa as ofertas das mulheres. Né? É igual que está aqui, né? É o W1 com... Eu troquei aqui, né? Aqui é o W4 que se aplica a M1. É. W4. Então é o W1 com M2, está ao contrário aqui, né? O W2 com o M3, W3 com M4, W4 com M1 e o M5 vai ficar sozinho, solteiro. Ok? Bem, então. Gayle e Chapley provaram que esse matching com os homens fazendo as ofertas é o matching estável ótimo para os homens. Dentre todos os matchings estáveis, ele é o mais preferido por todos os homens. E aquele lá é o matching estável ótimo para as mulheres. Ocorre também o seguinte, o matching estável ótimo para os homens é o pior matching estável do ponto de vista das mulheres. E o ótimo para as mulheres é o pior matching estável do ponto de vista dos homens. Pode existir mais matchings estáveis. Aqui eu encontrei mais um. Esse é o teorema de Gay-Lussac, que a gente já demonstrou. Esse é um outro matching estável. Vocês podem ver, por exemplo... M1 está casado aqui com a sua primeira opção, W1, nesse matching. Lá, no outro, está com a sua última opção, W4. Certo? Aqui ele está com W2. W2 é a sua segunda opção. Então a gente pode ver que esse matching é o mais preferido por todos os homens, a qualquer matching estável, é que ele é o mais preferido por todas as mulheres, a qualquer matching estável. A demonstração é simples também, mas eu não vou fazer aqui. Usa indução matemática. E tem uma peculiaridade aqui, que eu esperava que vocês perguntassem. Ninguém perguntou.
O que acontece com o M5? O M5 está solteiro, no ótimo para os homens, no ótimo para as mulheres e no, nesse aqui também. Tá? Bom, esse é um resultado de Gayle Sotomayor, que diz o seguinte: o conjunto dos homens solteiros num match instável é o mesmo em qualquer match instável. Então, se M5 ele fica solteiro, no ótimo para os homens, ele fica também no ótimo para as mulheres, fica em qualquer outro match instável, ele nunca vai se casar num match instável. Tá? E como o modelo é simétrico, ocorre também para as mulheres. O conjunto das mulheres solteiras é o mesmo em todos os matches estáveis. Bem, como é que eu passo daqui para o mercado da admissão dos estudantes das universidades? É simples, não? Eu considero o mercado de admissão dos estudantes das universidades, por exemplo, se eu tiver uma universidade com duas vagas, quando eu reduzir para o mercado do casamento associado a esse mercado de admissão, eu vou ter aqui uma das cópias dessa universidade, a cópia I11 e a cópia I12. Essa cópia, por exemplo, ficou, admitiu C1 e essa admitiu C2. Tá? Em qualquer match instável desse mercado do casamento associado ao mercado de admissão às universidades. Então, isso significa que a instituição I1 está agora admitindo os dois candidatos, ela tem duas vagas. Cada cópia recebe um estudante e ela recebe os dois estudantes. Certo? A noção de estabilidade é a mesma. E aqui também, eu estendo para cá o conceito de match estável ótimo para os candidatos e ótimo para as instituições. E também tem um resultado similar a esse aí dos solteiros. O conjunto dos estudantes que ficam sem escola em qualquer match estável é sempre o mesmo. E o conjunto das universidades, que não preenche todas as suas vagas, também é o mesmo conjunto. Esse é o resultado Gayle Sotomayor. Tem um resultado muito interessante, que é o resultado de Ross, que diz o seguinte: se uma instituição, aí um, se ela tiver três vagas, por exemplo, e ficou com uma vaga sem preencher, né? Então, a instituição I1 tem três vagas, ficou com C1, C2 e ela mesma aqui. Ficou com uma vaga sem preencher. Em algum match instável, não precisa de ser ótimo para os estudantes, nem ótimo para as instituições. Em algum match instável, ficou com uma vaga sem preencher. Bem, pelo teorema de Gayle Sotomayor, ela vai preencher sempre a mesma fração das suas vagas em qualquer match instável. Então, qualquer match instável, ela só vai preencher duas vagas. Teorema de Roth diz que ela vai preencher as duas vagas, mas com o mesmo conjunto de estudantes. Tem um resultado também não intuitivo. Certo? Se ela ficou com uma vaga sem preencher, então, no ótimo para os estudantes, ela vai receber C1 e C2. No ótimo para as instituições, ela vai receber C1 e C2. No outro qualquer, ela vai receber C1 e C2. Ela nunca vai poder mudar.
Então, na organização de um mercado, por exemplo, vestibular, mercado de admissão de economistas nos cursos de pós-graduação, né, que existe no Brasil, é o uso do algoritmo que ele chapre com os estudantes fazendo as ofertas, não beneficia os estudantes que ficam sem escola. Dos estudantes, vamos dizer assim, dos maus estudantes. Estudante que não conseguiu uma escola, alguma escola, com um dos matchings ótimos, também não vai conseguir com o outro. Da mesma forma, nenhum dos dois matchings, o matching ótimo para as instituições não beneficia as escolas menos privilegiadas, menos prestigiadas. Tá? Dizer que, bom, vamos usar o algoritmo que produz o ótimo para as instituições ficar melhor. Sim, as instituições vão ficar melhor, mas aquelas que preenchem todas as suas vagas. Elas podem ter conjuntos diferentes. Né? Se essa instituição aqui, ela preenchesse todas as suas vagas, fossem só duas vagas, e ela preenchesse as duas vagas em algum matching estável, ela vai sempre preencher as duas vagas dela em qualquer matching estável e poderá preenchê-las com um grupo diferente de estudantes. Não terá necessariamente de ser sempre com o mesmo grupo. Bem, Gary Chaplin, e já falei sobre isso, Agora, no artigo de Gary Chaplin, Gary Chaplin fazem a seguinte citação em referência às demonstrações contidas no seu artigo, que a maioria dos matemáticos tem provavelmente alguma vez se encontrado na situação de querer refutar a noção de que eles são pessoas com cabeça para números, figuras e fórmulas. Em tais situações, pode ser conveniente ter uma ilustração em mãos para mostrar que a matemática não necessita estar relacionada a números, figuras ou fórmulas. Certo? Bem, com uma formação em matemática, obtida no meu mestrado no INPA e professora do Departamento de Matemática da PUC do Rio de Janeiro, eu tencionava fazer meu doutorado em processos estocásticos. O meu orientador era Jacques Chertman, na época professor do INPA. Depois de 2 meses de leitura nesta área, Jacques me apresentou um problema na área de crescimento econômico. Não é sobre processos estocásticos, disse ele. Mas não se preocupe, eu só quero saber como você se sai em economia matemática. O modelo econômico estava pronto e só precisei entrar com a matemática. Esse problema apresentava 3 casos para serem analisados. Um deles tinha sido a tese de doutorado do Jacques, que me pediu que estudasse um dos outros 2 casos. Aloísio Araújo, também professor do INPA, na área de economia matemática, me sugeriu que também estudasse o 3º caso. E foi assim que esse problema gerou a minha tese de doutorado em 1981. Foi publicada no Journal of Economic Theory em 1984, com o título On Income Fluctuations and Capital Gains. Entretanto, a minha pouca familiaridade com a área de crescimento econômico me fazia sentir-me desconfortável para continuar trabalhando nela. Jacques Chertman tinha sido orientado em seu doutorado por David Gale, que era então professor titular da Universidade da Califórnia, em Berkeley. Pedi então uma bolsa de pós-doutorado ao CNPq, e fui para Berkeley em fevereiro de 1983, com a esperança de
aprender mais sobre crescimento econômico com David Gale, para poder ganhar independência científica nesta área. Logo que cheguei, eu tratei de agendar um horário para conversar com um grande matemático, que não era fácil. No dia e hora combinados, eu fui à sua sala e expus para ele a minha tese de doutorado. No final de minha apresentação, ele me parabenizou, mas para meu desapontamento me disse: "Não estou mais interessado nesta área." Passei os 2 meses seguintes frequentando a biblioteca e tentando encontrar em vão algum problema novo em crescimento econômico que me interessasse. Num certo dia, o meu esposo, matemático, que também estava num programa de pós-doutorado em Berkeley, chamou a minha atenção para o fato de que eu não estava aproveitando a oportunidade de estar tão próxima de um gênio como David Gale. Por que não lhe pergunta qual o assunto sobre o qual ele está interessado e tenta aprender esse assunto, seja ele qual for? Por mais absurda que a ideia de aprender algo novo em matemática, em tão pouco tempo pudesse me parecer, enchi-me de coragem e fiz o que ele sugeriu. Nessa segunda conversa, Gale me respondeu que estava interessado em netting e me deu 3 artigos e um livro para ler. O primeiro artigo, de sua autoria com Chaplin, era o artigo seminal sobre o mercado do casamento. O segundo artigo, escrito por Dubins e Friedman, continha um teorema que tinha uma demonstração, originalmente, tinha 20 páginas. O terceiro artigo, de sua autoria com Gabriele Demange, versava sobre um modelo de matching mais complexo, onde a estrutura de preferências não era dada por listas ordenadas de preferências, mas por funções de utilidade contínuas. E o livro escrito por Knuth, que versava sobre a teoria de algoritmos e tinha um dos capítulos sobre o mercado do casamento. Não é necessário dizer quão estranho me pareceu o modelo do casamento, mas mesmo assim eu procurei entender as definições e as demonstrações dos resultados. Algumas semanas depois desse encontro, eu devolvi a Gale o material que me emprestaram. Eu não tinha nenhuma ideia do que fazer com todo aquele conhecimento novo, mas eu tinha esperança de que Gale pudesse me apontar alguma direção. Tive então um outro desapontamento. "Bem", disse ele, "eu não tenho nenhum problema para você." Quando eu já estava saindo de sua sala, ele me chamou de volta com um papel nas mãos. "O único problema que tenho é este lema, que é um problema em aberto e que estou tentando demonstrar há algum tempo. Se ele for verdadeiro, será possível demonstrar o teorema de Dubins e Friedman em apenas 3 linhas. Isso seria ótimo, porque poderíamos ter uma demonstração mais curta desse resultado e que se poderia ensiná-lo em apenas 1 aula, disse ele. O teorema de Dubins e Friedman é conhecido como o teorema da não manipulabilidade. Suponha que o processo de admissão dos estudantes das universidades esteja a cargo de uma central que pede aos participantes as suas listas de preferências e então usa o algoritmo de Gale e Chaplin com os estudantes fazendo as ofertas e obtém então o match estável ótimo para os estudantes. O teorema diz que nenhum estudante pode, mudando as suas verdadeiras preferências, obter uma instituição que seja mais preferida do que a instituição que teria obtido se tivesse informado a central as suas verdadeiras preferências. Isso é dizer que esse mecanismo é a prova de estratégia, ele é
não manipulável individualmente pelos estudantes. Portanto, a melhor política para um estudante que se depara com o mecanismo que produz o match estável ótimo para os estudantes é revelar as suas verdadeiras preferências. Mais ainda, se um grupo de estudantes mudar as suas preferências, pelo menos um do grupo não será bem sucedido. Bem, esse teorema se tornou a pedra fundamental para o estudo dos aspectos estratégicos do mercado da admissão dos estudantes das universidades e do mercado do casamento. Ao longo dos anos, ele forneceu a base teórica para a implementação de mecanismos de alocação em inúmeros mercados de matching da vida real, como mercados de estudantes e universidades na Turquia e Espanha, mercados de estudantes de dormitórios em Israel, mercado de escolha de escola de primeiro grau em Boston e Nova York, etc. E também a reformulação, em 1998, do mercado de médicos e hospitais nos Estados Unidos. Mesmo sem me dar conta da importância tanto de ordem prática como teórica desse resultado, encontrar uma prova mais curta para ele era um grande desafio. De forma que fui para casa com aquele papel e trabalhei com sucesso durante aquele fim de semana. Lembro-me que foi difícil esperar pela segunda-feira para mostrar a minha demonstração a alguém. Quase no final de minha apresentação, ele começou a bater palmas e a exclamar empolgado: "Você provou! Você provou!" Começou aí o meu percurso num campo de pesquisas quase inexplorado até então, e que contava somente com uma meia dúzia de artigos, mas que abria as portas para o surgimento de uma teoria matemática com muitas aplicações à economia e que receberia, ao longo dos anos, a contribuição de inúmeros matemáticos e economistas, conquistando finalmente o seu reconhecimento com o Prêmio Nobel de Economia de 2012. Mais tarde, naquele mesmo dia, Gabriel entrou na minha sala com a introdução do nosso primeiro trabalho em coautoria, Summary Remarks on the Stable Matching Problem. Eu tinha demonstrado, usando o algoritmo Gayle-Chapley, o lema que foi mais tarde chamado de Blocking Lemma. Seria bom ter também uma demonstração deste lema usando somente as propriedades de estabilidade e otimalidade do matching estável ótimo para os estudantes, sem o emprego do algoritmo, disse ele. Também fiz aquela demonstração, mas ela não foi tão simples e não obtive tão rapidamente como a outra. Este artigo apresenta ambas demonstrações, que foram elegantemente reescritas e encurtadas por David Gale. Esse artigo padroniza anotações e conceitos, prova novos resultados, apresenta provas simples com diferentes argumentos para teoremas existentes provados por outros autores. Várias proposições no artigo têm uma demonstração com e sem a utilização do algoritmo, com argumentos que oferecem intuições úteis para demonstração de resultados análogos em outros modelos. Foi obtida, assim, uma teoria concisa, cujos resultados formam o arcabouço da teoria dos mercados de matching de dois lados. Esse artigo, escrito em 1983, ele foi o primeiro a relatar o fato de que, embora Gayle-Chapley desconhecessem qualquer aplicação na prática do seu algoritmo quando o escreveram, este era equivalente matematicamente ao que vinha sendo usado desde 1951 em Evanston, Illinois, pelo National Intern Resident Matching Program. O National Resident Matching Program
fazia alocação de cerca de 20 mil médicos por 2 mil posições em hospitais nos Estados Unidos, a fim de cumprirem a exigência de fazerem um ano de residência. Dessa forma, o matching produzido pela central de Evanston era estável. Decidido a investigar o mercado de médicos residentes e hospitais, Roth escreveu o seu primeiro artigo em desenho de mercados, no qual ele cita o nosso paper, ainda em manuscrito, escrito em 1983, mas somente publicado em 1985. O seu artigo foi publicado um ano antes, em 1984, no Journal of Political Economy. Essa cronologia nas publicações desses dois artigos gerou um mal-entendido, que persiste ainda nos dias de hoje. Embora o crédito da descoberta de que o National Resident Matching Program produzia matchings estáveis não se deva a Roth, como tem sido apregoado, o seu artigo foi o ponto de partida para a popularidade da teoria dos mercados de matching e desenho de mercados entre os economistas. Nele, Roth relata que por cerca de 50 anos, de 1900 a 1950 aproximadamente, procedimentos descentralizados em que os hospitais faziam ofertas diretamente aos estudantes eram com frequência substituídos por outros também descentralizados propostos pela Association of American Medical Colleges, numa tentativa de resolver o problema de alocação dos médicos residentes pelos hospitais nos Estados Unidos. Em 1951, tendo-se esgotado todas as tentativas de sucesso, chegou-se à conclusão que o mecanismo deveria ser centralizado e o algoritmo da Central de Evanston foi proposto e aceito para substituir os procedimentos anteriores. Esse mecanismo centralizado durou, sem mudanças, outros 50 anos e, como provado por Gayle Chaplin, produzia matchings estáveis. Ou seja, estudando este mercado, Roth identificou a causa das suas falhas antes do uso do algoritmo como sendo a instabilidade do matching produzido e a causa do sucesso do algoritmo como sendo a estabilidade do matching obtido. A contribuição de Roth, de ordem teórica, foi provar a existência de um mercado real, cuja operação estava em acordo com as predições da teoria dos jogos. O equilíbrio na prática é o mesmo apregoado pela teoria dos jogos. Essa análise explica a permanência do algoritmo da Central de Evanston por tantos anos. No início de minha visita a Berkeley, eu costumava encontrar outros pós-doutorandos durante a hora do chá do Departamento de Matemática. Era evidente a curiosidade deles sobre o assunto de minhas pesquisas com o famoso economista matemático. Eu estudo o problema do casamento estável, eu costumava dizer. E o que é isto? É sobre casamentos de homens e mulheres à prova de divórcio, eu respondia. Você tem certeza de que isso é matemática? Sim, eu provo teoremas. O fato é que me sentia desconfortável e confusa para lidar com aquelas perguntas. Certamente, o envolvimento que aquele grande matemático demonstrava em relação ao trabalho que estávamos desenvolvendo juntos, evidenciava a relevância científica de nossas descobertas. Eu me deliciava provando os teoremas propostos por ele. Mas que ramo da matemática era aquele? Como explicar o Departamento de Matemática da PUC, que tinha estado durante todo o meu pós-doutorado em Berkeley, provando teoremas sobre casamentos estáveis?
Foi então que tive uma conversa com David Gay, que foi muito decisiva para a minha formação como cientista. Muito timidamente, tomei coragem suficiente para lhe falar sobre minhas preocupações. Mas ele me surpreendeu com seu tom paternal. Eu também já tive de lidar com esse tipo de problema. Você gosta do que faz? Sim, eu gosto muito. Isso, não o rótulo, é o que mais importa. Na verdade, o que David Gale estava tentando me fazer entender era que o trabalho de um cientista vai muito além de contribuir para as teorias já conhecidas e estabelecidas. O fato é que uma nova teoria científica, poderosa e elegante, estava tomando corpo desde o artigo seminal de Gay Chapman de 1962 e se desenvolvendo de modo a se tornar um dos ramos da teoria dos jogos que mais aplicações à economia viria a ter. Deixei a sua sala orgulhosa por estar colaborando com ele e confiante de que estava fazendo a escolha correta. No decorrer dos anos que se seguiram à minha primeira visita a Berkeley, David e eu tivemos muitas conversas. Escrevemos vários artigos sobre métis e nos tornamos amigos. Em junho de 1990, eu estava em Paris visitando o Institut des Hautes Études Scientifiques por 6 meses. David também estava lá, visitando o Laboratoire d'Econométrie de l'École Polytechnique. Aproveitamos a ocasião para terminarmos um de nossos trabalhos em coautoria. Mirna Uders, atualmente na Universidade de Vanderbilt e editora do Journal of Public Economic Theory e, presentemente, presidente da Association of Public Economic Theory, estava na Alemanha e queria nos encontrar. Combinamos, então, um jantar que também contaria com a presença de Gabriele Demange, do Laboratoire d'Econométrie, e uma de nossas coautoras no artigo que estávamos escrevendo juntos. Encontramos-nos no apartamento de David e de lá fomos caminhando naquele entardecer que prenunciava a chegada do verão, em direção ao restaurante onde teríamos um jantar memorável. A ideia de construir minha carreira trabalhando em métis já tinha germinado em minha mente, de forma que decidi, durante aquela caminhada, revelar a Gale a minha decisão de devotar o meu trabalho a métis. Métis é muito pequeno para você dedicar toda a sua vida a ele? Disse. Se é assim, teremos de torná-lo grande, respondi. David riu gostosamente, mas eu estava sendo sincera e o tempo mostrou isso. Os trabalhos que desenvolvi com David Gale me estimularam a prosseguir buscando novos desafios. Eu lhe enviava com frequência ou lhe levava em minhas visitas os meus manuscritos. David não somente os comentava, mas se envolvia com eles. A seu pedido, ele escreveu a introdução de 2 de meus artigos. Esse primeiro artigo foi publicado num livro em homenagem aos seus 70 anos e continha artigos de diversos estudantes e colaboradores, amigos e admiradores, como Aloysio Araújo, professor do INPA e da Fundação Getúlio Vargas do Rio, Paulo Klinger, professor da FGV do Rio. E esse outro artigo, que eu publiquei numa revista científica, em homenagem aos seus 75 anos. O encontro científico Gale's Feast, One Day of Activities in Honor of the 85th Birthday of David Gale, eu organizei como um satélite do International Conference on Game Theory and Economic Applications,
na State University of New York, em Stony Brook, em julho de 2007. Foi um ato de gratidão. Nele estiveram presentes John Nash, Prêmio Nobel de Economia de 1994, Robert Allman, Prêmio Nobel de Economia de 2005, Roger Myerson, Prêmio Nobel de Economia de 2007, Alvin Roth, Lloyd Shapley, Prêmios Nobel de Economia de 2012, Harold Kuhn, Martin Schubick, Herbert Descartes, Sérgio Hart, Abraham Neyman, Gabriele Demange, Joel Sobel, dentre outros. Eu também editei como editora convidada da International Journal of Game Theory um volume especial em sua homenagem, com 17 artigos, que infelizmente só foi publicado alguns dias depois do seu falecimento, em março de 2008. A Collection of Papers Dedicated to David Gale on the Occasion of His 85th Birthday. Mas eu consegui compilar todos esses artigos na gráfica da USP e confeccionar um volume com uma capa bem bonita que eu ofertei a ele durante a cerimônia em Stony Brook, a cerimônia do Gale's Feast. Ao longo dos anos, a popularidade da teoria dos jogos de Matching se espalhou entre matemáticos e economistas, principalmente devido à publicação da primeira edição desse livro, Two-Sided Matchings, A Study in Game Theoretic Modeling and Analysis, de minha autoria com Alvin Ross, e resultado de minhas várias visitas à Universidade de Pittsburgh, na Pensilvânia. Este livro compila os resultados de todos os artigos sobre matching até 1989 e tem sido referência básica em todos os artigos nesta área de pesquisas. Ele recebeu o Lanchester Prize de 1990, outorgado pela Operation Research Society of America, por estabelecer uma ponte entre a teoria dos jogos e pesquisa operacional. Em maio de 2010, foi organizado um congresso sobre matchings na Duke University em North Carolina, para celebrar os 20 anos de publicação desse livro. O congresso se intitulava Ross and Sotomayor, 20 Years After. Contou com a participação de aproximadamente 100 especialistas em matching que apresentaram artigos originais. Aqui uma foto tomada durante esse evento. Eu, Alvin Roth e o livro 20 anos depois. A minha parceria com Alvin Roth inclui também, além do livro, vários artigos. As conversas com David Gale sempre foram intelectualmente muito estimulantes para mim. Eu me impressionava muito com a sua habilidade em encurtar minhas longas demonstrações, combinando elegantemente precisão e rigor no seu estilo de exposição. A sua criatividade, não somente em suas demonstrações, mas também na formulação de novos e desafiadores problemas, me encantava sempre. David estava sempre a me ensinar alguma coisa. Uma vez, em uma de minhas visitas a ele em Berkeley, depois de ler minha longa solução de um problema que ele tinha formulado e me proposto, ele exclamou, admirado: "Você nunca dá polimento às suas demonstrações." Bem, estávamos escrevendo alguns dos principais artigos sobre a teoria dos mercados de matchings. Não havia ideias que pudessem ser intuídas de outras demonstrações para serem usadas. Os argumentos eram todos novos. E assim eu tinha com frequência de trabalhar intensa e duramente. No final, quando eu era bem-sucedida, eu estava ávida para mostrar o resultado do meu trabalho a David e me deliciar com a sua reação. Ele sempre me parabenizava com alegria e entusiasmo. Isso aumentava minha vontade de trabalhar, para não desapontá-lo. "Minha preocupação é somente encontrar uma solução", expliquei a ele. "Sim", disse ele, "mas eu desfruto fazer as duas coisas.
encontrar a solução e redigir a demonstração. De fato, era ele quem costumava dar o toque final em minhas demonstrações, encontrando argumentos elegantes, sem desperdício de palavras. Isto é uma arte. Esse talento de Gale era bem conhecido e costumo compará-lo do famoso contista argentino Jorge Luiz Borges. Martin Schub, que é economista renomado da University of Yale, no encontro que organizei em 2007 em Stony Brook, em homenagem a Gale, disse em seu discurso que admirava quatro qualidades em David Gale: a beleza de clareza de pensamento, a capacidade de fazer exposições brilhantes, a habilidade para detectar bons problemas e formulá-los com elegância, a persistência e habilidade em resolver os problemas que formulava. Eu ainda acrescentaria o talento em oferecer demonstrações mais simples como alternativa a demonstrações complicadas e a sua generosidade. Um exemplo é a sua demonstração de que o núcleo do mercado de casas de Chapley e Scarf é não vazio. Na época em que esse artigo estava sendo escrito, Herbert Scarf, falecido em 2015, proferiu uma palestra em Berkeley, que foi assistida por Gale, sobre o tal mercado de casas. Então, existe um conjunto de indivíduos. Cada um possui uma casa e tem preferências transitivas e completas sobre o conjunto de todas as casas na economia, incluindo a sua própria casa. Os indivíduos querem trocar suas casas entre si. Assim, uma locação é uma permutação das casas entre os indivíduos. O conceito-chave neste jogo é o conceito de núcleo. Uma locação está no núcleo se nenhum grupo de indivíduos pode, trocando as suas casas somente entre si, obter para cada um do grupo uma casa que este prefira àquela obtida com a dada alocação. Nesta palestra, Scarf apresentou uma demonstração de que o núcleo desse jogo é sempre não vazio, usando argumentos sofisticados da teoria de jogos balanceados que ele tinha recentemente introduzido com Chaplin. No final da palestra, David Gale se aproximou de Scarf e lhe disse timidamente: "Eu tenho um outro argumento de que o núcleo é não vazio." Então, lhe falou do Top Trading Cycles Algorithm. Esse é um algoritmo muito simples. A gente pede a cada indivíduo: aponte para sua casa preferida. Então, eu aponto para sua casa, você aponta para mim. Formou um ciclo. Ou eu aponto para sua casa, você aponta para a casa dele, ele aponta para mim. Outro ciclo. Ou eu aponto para minha própria casa, também é um ciclo. Como existe um número finito de indivíduos, pelo menos um ciclo vai se formar nessa etapa. Os ciclos formados saem do mercado e fazem a locação das casas de acordo com o que o ciclo está sugerindo. Restam, portanto, menos casas na economia, no mercado. Novamente, cada indivíduo aponta para sua casa preferida, dentre aquelas que restaram no mercado, que estão presentes no mercado. Novamente, pelo menos um ciclo vai se formar. Este ciclo sai do mercado. Então, menos casa tem o mercado agora. E assim por diante, até que acabam as casas. O mercado se esvazia. E o conjunto desses ciclos, né, forma uma locação do núcleo. E a demonstração também é muito simples. Mas esse é o algoritmo de Gale, chamado Top Trading Cycles. Scarf não entendeu bem a demonstração, mas prometeu a David que iria pensar sobre ela. Pensou sobre ela no voo de volta à sua casa. E chegando lá, enviou um telegrama a David com a seguinte frase: "Infelizmente, a sua demonstração está correta." Scarf e Chaplin ofereceram a Gale coautoria no artigo, mas generosamente Gale não aceitou e permitiu que eles publicassem a sua demonstração. O artigo contém ambas demonstrações.
Este relato foi contado por Scarf no seu discurso em Stony Brook durante o Gale's Feast, em 2007, e publicado posteriormente no volume especial em homenagem a David Gale, do Game of Economic Behavior. O algoritmo de Gale tem sido aplicado em problemas de alocação de estudantes a escolas de ensino fundamental nos Estados Unidos e de rins a pacientes. Em outra ocasião, muitos anos antes, quando recém-doutorado, David foi instrutor na Universidade de Princeton. Albert Tucker, que tinha sido seu orientador, teve de viajar. E pediu então a David para tomar conta de um de seus orientandos, um jovem estudante de 21 anos, chamado John Nash. Um dia, Nash entrou na sala de Gale com o seu famoso teorema do equilíbrio de Nash, que apresentava condições suficientes para a existência de equilíbrio estratégico. A sua demonstração usava o teorema do ponto fixo de Brouwer. Imediatamente, David reconheceu a relevância daquele resultado. Estes fatos me foram revelados por David Gale em uma de nossas conversas, quando visitei em 1997. Ele começou assim: eu fui orientador de Nash durante um curto período de tempo. Em 1998, em Stony Brook, Nash contou-me o final deste episódio. David Gale me apresentou o teorema do ponto fixo de Kakutani. Na verdade, Gale trouxe para Nash uma nova e mais simples demonstração, que transformou o teorema do equilíbrio de Nash em uma aplicação direta e imediata do teorema do ponto fixo de Kakutani. As duas demonstrações foram publicadas em duas revistas diferentes. E Nash fez um comentário sobre a demonstração de Gale numa nota ao rodapé. Em 2007, no discurso de Nash durante o Gale's Feast em Stony Brook, Nash contou publicamente pela primeira vez o episódio inteiro. Em 2010, eu organizei um congresso internacional aqui na USP para celebrar os 60 anos do Teorema do Equilíbrio de Nash. Nash compareceu com sua família e foi a sua primeira vez no Brasil. Bem, tendo sido estabelecida como um dos ramos da teoria dos jogos, a teoria dos mercados de matching tem sido ensinada em muitas universidades estrangeiras e atraído o interesse de um grande número de pesquisadores. O problema do matching estável formulado por Gary Chapley tem sido generalizado para mercados de matching com preferências mais complexas, em que os agentes de ambos os lados podem formar mais de uma parceria. Esses modelos têm sido amplamente analisados, tanto em seus aspectos cooperativos como estratégicos, propiciando o surgimento de novos conceitos e resultados, o que tem contribuído para o desenvolvimento da teoria dos jogos. Sem dúvida, os resultados teóricos que têm sido estabelecidos e provados ao longo dos anos têm contribuído para o desenvolvimento da área de desenho de mercados, tornando mais claro o entendimento de inúmeros mercados de matching da vida real e auxiliando na sua organização. Dentre esses mercados, podemos citar os mercados de trabalho, mercados de compradores e vendedores, mercados de leilões, mercados de escolha de escola, de transplantes de órgãos, etc. Minha contribuição nesta área inclui estudos na organização de mercados como o da ANPEC, do vestibular, escolas de ensino fundamental em São Paulo, como também no desenho de mecanismos de leilões de múltiplos objetos. Certamente, novos modelos de matching surgirão e serão analisados, testando conceitos já existentes ou introduzindo novos conceitos, investigando suas propriedades, verificando a consistência de ideias, explorando as implicações das hipóteses, etc. Alguns, como mercados de médicos e hospitais nos Estados Unidos, serão provenientes de mercados reais. Outros, como o modelo do casamento de Gale e Chapley, serão
simplesmente criá-los. De qualquer modo, teoria e prática continuarão a caminhar lado a lado, o que torna esta área de pesquisas tão atraente para matemáticos e economistas. Aqui é um quadro apresentado por Alvin Roth no final de sua palestra por ocasião do recebimento do Prêmio Nobel de 2012, para homenagear os seus parceiros, acadêmicos e não acadêmicos. Com um X vermelhinho são os acadêmicos. E eu estou aqui embaixo, e Roth. E uma pequena galeria de fotos. Aqui é uma foto tomada no Gale's Feast de 2007. David Gale está aí no centro. Aqui. E Gabriele Demange, Joel Sobel, Armet Alkan, um dos estudantes, ex-estudantes de doutorado de Gale, que atualmente é professor em Istambul. Aqui são fotos tomadas durante o congresso aqui na USP em 2014, em homenagem aos meus 70 anos. Aqui foi em 2010, em homenagem a Nash, John Nash e sua esposa Alicia Nash. Aqui, no International Conference on Game Theory em Stony Brook, 2006, que eu fui a organizadora científica. Então, temos aqui alguns brasileiros, Aloysio Araújo, Neste, Maurício Bugarim, Humberto Moreira, e várias, aqui é o Sérgio Hart, o presidente da Game Theory Society. Aqui foi na Fundação Getúlio Vargas, também um satélite organizado em 2014 em homenagem aos meus 70 anos. Tem a Luísa Araújo que está falando, ao lado dele, John Nash. Aqui Maurício Bugarim. E se vê só aqui a metade do rosto do Davi Pérez Castrilha, um dos meus coautores atualmente. John Nash e Alicia Nash. Durante uma atividade social num sítio aqui em São Paulo, em 2014 e em 2007. Ok? Professora, muito obrigado por essa jornada intelectual aí. Foi muito ilustrativa e até emocionou alguns dos colegas aqui. Nós temos um pequeno tempo para poucas perguntas. Quem gostaria de falar, por favor? Primeiro, eu gostaria de parabenizar a brilhante palestra e gostaria de perguntar se é possível disponibilizar o material para estudo posterior. O material que você fala, o PowerPoint? O PowerPoint, sim. Isso não está sendo disponibilizado, não, aqui pela... Não, está sendo transmitido. Vocês me pediram isso, não alguma... Aí, se a senhora autorizar... Ah, porque vai estar sendo transmitido pela IPTV. E vai continuar sendo transmitido. É, você pode rever tudo isso olhando pela IPTV. Tem um site, né? Que vocês depois podem. Pode disponibilizar esse site. Tá bom? Só para mencionar os números, nós temos 250 pessoas seguindo pelo IPTV, no momento. É? Sim. Querendo fazer pergunta? Não, assistindo.
Boa tarde, professora. Parabéns, parabéns pela brilhante exposição. É, seu exemplo, a senhora mostrou um matching de dois conjuntos de agentes, né? Isso pode ser estendido para N conjuntos? Você está me perguntando se eu posso ter um matching com mais parceiros? É, por exemplo, universidades, alunos, professores. E os professores escolhem as universidades? Sim, tem pouca coisa feita sobre isso. Você pode entrar aí, tentar explorar aí, tem pouca coisa feita. É, tem um trabalho feito sobre o mercado do casamento com o filho. Então, tem um conjunto de crianças, um conjunto de mulheres, um conjunto de homens. Então, as mulheres procuram um marido e um filho. Filho procura o pai e mãe, e o pai procura, cada homem procura uma mulher e uma criança, um filho. Então, já são três conjuntos, né? Bom, o que se tem aí é uma estrutura completamente diferente. E para esse caso aqui em especial, eu estou citando, nem sempre você tem matchings estáveis. Também tem o caso de, lá nos Estados Unidos, nesse mercado de médicos e hospitais, quando, bom, às vezes é muito comum o rapaz ou a moça estudante de medicina se encontram, namoram e casam, né? Então tem casais de médicos. E aí é complicado na hora desse matching, porque o matching, ele não... A central olha apenas a lista de preferências de cada um. E pode acontecer, inclusive, deles terem especialidades diferentes e depois o matching enviá-los para lugares, para cidades distintas, e que eles não querem aceitar porque eles se casaram e querem morar pelo menos na mesma cidade. Então, há problemas também, a gente tem problemas com matching estável. Nem sempre se tem matching estável. Mas pode ter também matchings parcialmente estáveis, né? Que, por exemplo, seja estável para dois e para um, não... Como? Porque na sua definição, a definição do matching estável é quando um prefere... tem um preferido nos dois conjuntos. Se você tem três, ao estender, pode ser que essa definição tenha outras definições. Tem que haver uma definição apropriada aí. Sim. Do que é a instabilidade, né? E como que funciona essas listas de preferências aí. Né? Você tem preferências, por exemplo, casal tem preferência, alguém do ou o rapaz ou a moça deve liderar aí a lista de preferências, né? E determinar, a gente prefere primeira opção tal hospital, segunda, se eles querem participar em bloco, né? Em vez de participar individualmente. Mas esse foi um dos problemas que esse mercado encontrou. E o Alvin Ross, estudando esse mercado, aliás, ele recebeu uma incumbência de modificar o algoritmo, porque havia uma debandada grande aí dos casais de médicos, que preferiam fazer independentemente, eles preferiam sair do sistema e procurar os seus hospitais independentemente do programa de médico, né? E então o organizador desse matching, desse programa de matching, contratou os serviços do Alvin Ross para tentar encontrar uma solução para esse problema. E que o algoritmo que estava sendo usado foi usado durante quase 50 anos, praticamente 50 anos, 1950, 1950. Em 1998, né? Quase 50 anos. E então, isso demonstrava que aquele mercado estava sendo bem sucedido usando esse algoritmo.
O algoritmo produzia matching estágios, que é equivalente ao algoritmo de Gayle-Chaplin com os hospitais fazendo as ofertas. Dava o ótimo para os hospitais. Então, foi modificado e é claro que o novo algoritmo não produz sempre um matching estável com a presença dos casais. Mas dá uma boa aproximação e isso está num trabalho do Voss. Obrigado. De nada. Professora, boa tarde. Professor Montanari, do Instituto Químico de São Carlos. Queria felicitar-lhe, em seu momento, pela brilhante trajetória. E que, mais ou menos dentro dessa direção, queria perguntar para o senhor se, nessas combinações, existe alguma possibilidade de existirem pesos que possam, eventualmente, melhor qualificar na relação do pareamento? Bom, os pesos são usados na... Por exemplo, no mercado da ANPEC, que é o mercado de admissão dos economistas aos centros de pós-graduação aqui no Brasil, as universidades dão pesos diferentes às provas que os alunos fazem. Os alunos são submetidos a 5 testes, é matemática, estatística, econometria, macroeconomia, economia brasileira, acho que são essas 5. Então, as universidades, ou os centros, né, de pós-graduação, eles dão pesos que podem ser distintos a essas disciplinas. Então, tem universidade que dá um peso maior à economia brasileira, outros dão peso maior à matemática, né? Então, a média dos alunos é a média ponderada, não é a média aritmética. No final da realização dessas provas, a central da ANPEC calcula as médias ponderadas de acordo com os pesos atribuídos por cada universidade e determina, então, as listas de preferência de cada universidade, de cada centro, né, de pós-graduação. E o ponto é que a gente já tem praticamente toda essa infraestrutura aqui realizada. É só usar essas listas de preferências num software e usar que produza o algoritmo de Gayle-Chaplin, com os estudantes fazendo as ofertas, por exemplo, a gente encontraria um match num piscar de olhos, né? E eles ainda não conseguem fazer isso. Ainda tem uma certa reação a esse algoritmo. Mas você está perguntando sobre pesos, não é nas preferências. Exato. Porque muitas vezes pode acontecer que exista uma sobreposição, né? Por exemplo, no caso das escolhas de maridos e mulheres, determinadas preferências, né? Pode sempre existir uma sobreposição de características que um vê no outro, né? E eu me pergunto até que ponto isso não prejudicaria, na verdade, no momento da escolha do pareamento precisa. Como você define a superposição? Uma indiferença? Exato. Indiferença, não. Esse mecanismo, ele contempla a indiferença. Você pode usar a indiferença. Tá? Você quebra a indiferença aí. Por exemplo, eu sou indiferente entre vocês dois. Tá? Da minha lista de preferências. Então, na hora de aplicar o algoritmo, eu escolho uma ordem. Você em primeiro lugar e ele em segundo, por exemplo. Tá? Eu quebro a indiferença. Na hora de aplicar o algoritmo, o resultado vai ser o mesmo. Tá? Mas pode existir indiferença. O único problema com indiferença é que pode não existir o matching estável ótimo para cada um dos lados. Então, o ótimo para os homens e o ótimo para as mulheres, que existe sempre, quando não há indiferença, pode deixar de existir, só isso. Mas o algoritmo produz um match estável, entendeu? Você, usando a indiferença, o algoritmo Gayle-Chaplin, com os homens fazendo as ofertas, por exemplo, vai produzir um match estável, que não vai ser necessariamente o ótimo para os homens. Excelente, muito obrigado.
tenho uma pergunta bem pouco técnica, mais de carreira, se eu posso dizer assim. Eu sou aluno de mestrado aqui da universidade. E aí, naquele momento em que você teve o diálogo com o David Gale, você queria devotar a sua vida à teoria do matching, e ele disse que não era grande o suficiente, você tinha dados pragmáticos de que achava que a teoria poderia ser desenvolvida e por isso decidiu devotar? Ou foi um feeling que você realmente gostava? Não, você. Na sua escolha de... apesar dele ter dito que não era grande o suficiente, tem insistido nisso. Se eram dados pragmáticos, eu acho que eu posso desenvolver a teoria, ou foi um feeling, eu gosto não, muito da teoria? Na hora em que, no momento em que eu decidi dedicar minha vida a matching, eu antevi que vários probleminhas apontaram, né, para mim. E, então eu vi que eu podia seguir por este caminho, eu tinha um problema aqui para resolver, tinha outro aqui, tinha outro ali, e eu vi que isso era uma coisa muito rica, era um tema muito rico, né, que podia aparecer muita coisa aí, que eu tinha começado a abordar o mercado de matching com múltiplos parceiros, porque Gale Chapley, eles propuseram o mercado de matching com um parceiro de cada lado, né? Cada indivíduo, cada agente só podia ter um parceiro, que era o mercado do casamento. O mercado College Admission, você tem que os estudantes só podem ter um parceiro, mas as universidades podem ter mais de um, com uma cota. Depois, Chapley, que foi um dos ganhadores do Nobel 2012, e Schubick, eles criaram um outro modelo, colocando dinheiro no modelo de Gale Chapley. E aí criaram o mercado de compradores e vendedores, ou firma de trabalhadores. Mas que cada um podia, por exemplo, cada comprador só pode comprar um objeto. Cada vendedor tem apenas um objeto para vender. Por exemplo, cada um tem uma casa para vender. Difícil é ter mais de uma casa para vender. Você quer vender uma casa, tá? E, então, esse foi o modelo de Chapley e Schubick, que com utilidades aí contínuas também, né, deixou de ser listas de preferência, as utilidades eram contínuas. E o resultado desse jogo era um match mais um preço para cada objeto, né, e o lucro de cada comprador. E aí eu comecei a trabalhar generalizando esse modelo do Chapley e Schubick para um modelo de múltiplos parceiros, em que você pode comprar mais de um objeto e os vendedores têm mais de um objeto para vender também. Ou uma firma que pode contratar vários trabalhadores e os trabalhadores podem trabalhar em várias firmas. E aí eu vi que eu podia brincar com isso aí, inventar modelos e como eu... Acho que o fato de eu ser originalmente matemática, eu não me preocupava muito com as aplicações, né, mais com a teoria. Então, esses problemas me desafiavam e eu gostava de fazer isso. E foi nessa hora que surgiu essa conversa. Tá bom? Professora, considerando o pareamento de casamentos, sim, suponhamos o caso em que os homens iniciam o processo de escolha. Isso vai conduzir, possivelmente, a uma situação em que existe um ótimo para os homens. Existe, na direção da pergunta do professor, existe alguma rotina, algum procedimento das mulheres que possa melhorar as escolhas delas? Elas podem manipular de alguma forma isso? Podem. Pode. O mecanismo que produz o ótimo para os homens ele é não manipulável pelos homens, mas é manipulável pelas mulheres. Não é a melhor política para as mulheres ser honesta. É isso. Mais alguma pergunta? Bem, pessoal, nós encerramos o nosso evento. Queria agradecer mais uma vez a presença de todos e dos que estão acompanhando de casa. Em algum momento eles identificaram que são 250 que estão acompanhando via IPTV e vai ficar gravado também, que às vezes as pessoas têm acesso depois ao material gravado. Então, queria agradecer a todos.
principalmente a nossa convidada, a professora Sotomayor, pela excelente apresentação. Eu vou passar para a nossa pró-reitora adjunta. Então, em nome da Pró-Reitoria de Pesquisa, eu agradeço a sua excelente palestra e foi muito instigante para nós. Muito obrigada. Obrigada, e para mim foi uma honra grande participar desse evento.